O helicóptero Águia Dourada da Record Bahia acompanhou o resgate que foi feito pelos bombeiros. O corpo do auditor fiscal foi encontrado por volta das 10 horas da manhã por um pescador que sentiu mau cheiro. O local era de difícil acesso, aproximadamente 2 quilômetros da praia. Segundo a polícia, o corpo de Adilvo de Pinheiro França, de 69 anos, estava preso na vegetação do Manguezal, no distrito de Saubara, a 30 quilômetros de Santo Amaro, recôncavo baiano. Familiares fizeram reconhecimento pelas roupas e tênis que a vítima usava no dia que desapareceu. O auditor fiscal veio passar o fim de semana com a família em Itapema, distrito a 15 quilômetros aqui de Santo Amaro. No sábado, pela manhã, dia 29, deixou o hotel para andar e procurar um barco para alugar. Não foi mais visto. O local onde Adilvo foi encontrado fica cerca de 8 quilômetros de distância do hotel onde ele estava hospedado. Os peritos não encontraram sinais de violência no local nem no corpo, que foi encaminhado para o Instituto Médico Legal de Salvador. Familiares teriam contado que o auditor sofria de problemas neurológicos. Os familiares informaram que ele tinha lapsos de memória, né? Então pode ter ocorrido também um desses lapsos, né? E ele ter saído e se perdido. Ele pode ter saído até caminhando, né? E ter adentrado numa das partes do mangue. Isso são hipóteses que a gente trabalha, porque a gente nunca esmoreceu, né? Na busca da vítima, né? E está em aberto, então vamos esperar também o resultado da necrópsia, né, para saber realmente o que aconteceu. E o corpo do auditor fiscal já está em Salvador, ao vivo, direto do Instituto Médico Legal. A repórter Juliana Amaral traz mais informações. Juliana, boa noite. Boa noite, Marcos, Carol, boa noite a todos. O corpo de Adilvo de Pinheiro França chegou aqui ao Instituto Médico Legal por volta das 6 horas da tarde. Familiares dele, que acompanharam boa parte do trabalho de resgate, também estiveram por aqui, mas não quiseram falar com a imprensa. Apesar do corpo do auditor aposentado ter sido identificado pelas roupas, um novo reconhecimento será feito junto com os demais exames que vão indicar a causa da morte. Como nós vimos na reportagem, não havia sinais de violência ou marcas de tiro no corpo da vítima. Por isso, a polícia acredita que ele possa ter se afogado, mas vai esperar pelo laudo conclusivo aqui do Instituto Médico Legal. Voltamos aos estúdios do Bahia Record. Ok, Juliana, muito obrigada.